mão. Já tenho que ensaiar para enfrentar o cobrador. Estou cansada de viseira, de viseira. Hoje não pode ser. Venha na quinta, quarta, quinta-feira. Ai, que horror. E a minha diferença é o cobrador. No mês passado eu soube cinco pontos. Ele pegou os cinco e se conformou. Sorriu amarelo e fez aquela cara. Foi, fiquei com meu e não gostou. Ai, que horror. Já tenho que ensaiar para enfrentar o cobrador. Estou cansado.